pensar e olha ao seu redor. A vida não está fácil e poderia estar melhor. Num ônibus lotado, sufocado estou, seguindo pro trabalho e falta muito pra onde vou. Eu moro na quebrada e saio cedo pra chegar do outro lado da cidade, eu não posso me atrasar. Aquelas pessoas tristes, sofridas, e a sensação era de revolta, porque sou mais um entre milhões que vivem em condições precárias num país rico em arrecadação de impostos e que tem a maior parte roubada por corruptos ladrões que trazem em suas mãos o sangue de milhares de contribuintes prejudicados pela ganância dos governantes. Eu peguei minha filha em meus braços, voltei pra casa e olhei pros céus.